O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Luiz Roberto Barroso, reafirmou ontem que os eleitores só poderão entrar nas sessões eleitorais para votar se estiverem usando máscaras. As eleições serão realizadas no domingo em todo o país, exceto no Distrito Federal. Serão eleitos prefeitos, vice-prefeitos e vereadores. Em setembro, o TSE elaborou um protocolo sanitário para garantir que os eleitores possam votar com segurança em meio à pandemia pandemia da Covid-19. Pelas regras, os eleitores só poderão entrar nos locais de votação se estiverem usando máscaras faciais e deverão higienizar as mãos com álcool em gel antes e depois de votar. A distância de um metro entre eleitores e demais pessoas presentes às sessões também deverá ser mantida. O TSE recomenda ainda que o eleitor leve sua própria caneta para assinar o caderno de votação. No entendimento de Barroso, o uso de máscara não é questão de livre-arbítrio. Todo eleitor deve levar a sua própria máscara, sair de casa com a máscara e que esta é uma ordem do TSE. No entendimento de Barroso, o uso de máscara não é questão de livre arbítrio. Abre aspas. Todo eleitor deve levar sua própria máscara, sair de casa com sua máscara. Esta não é uma ordem do TSE, mas é uma orientação de quase todos os municípios brasileiros. Esta é a regra do mundo inteiro. No mundo civilizado inteiro, as pessoas estão usando máscaras quando vão a um local público. Portanto, estamos apenas seguindo recomendação médica e o senso comum. Se estiver sem máscara, não vota, fecha aspas, afirmou o ministro. Segundo o presidente do TSE, as regras do protocolo sanitário serão fiscalizadas pelo mesário que estiver na função de chefe da sessão eleitoral. Abre aspas, em rigor, nem vai entrar ninguém no local de votação sem a máscara e não vai permanecer sem observar o distanciamento social. Se for necessário, ele, o mesário, pode chamar a polícia, mas essa haverá de ser uma situação puramente residual. No mundo civilizado, as pessoas cumprem as regras e respeitam as outras. Fecha aspas, concluiu Barroso.